Senhoras e senhores, vamos para o próximo combate dessa noite, boxe amador. Vamos na luta de Wanderson versus André. O André está com uniforme vermelho e o Wanderson com uniforme preto. Categoria até 81 quilos, mãos pesadas. Já chega a mão do André aí para fazer a diferença já nesse combate. Joga a mão por cima, agora na região da linha de cintura. O Wanderson deu um jab agora que passou no vazio. Ótima esquiva do André. O André fecha a guarda, tenta caminhar para dentro do Anderson. O Anderson vem tentando manter o seu adversário à distância. Tá aí o André, empurra o Anderson para lá, que é um pouco mais de distância. E o Anderson chega com jab, fica na guarda, tenta na região da linha de cintura do André. Mas todos eles sem muita contundência. Agora o André prepara os golpes, põe potência na mão e vem tentando já nocautear o seu adversário com poucos golpes. Ótimo golpe na região da linha de cintura do André. Minha nossa! Cuidado que a qualquer momento pode sair aí um... O Wanderson aplicou um ótimo upper e depois um cruzado na região da linha de cintura do André, que inclusive foi muito bem absorvido por ele. Reclama algo com o árbitro, manda a luta continuar, consegue aplicar um ótimo cruzado na região dele de cintura e consegue mais uma pontuação aí o André. O André tá fechadinho, tentou um diretaço ali o Anderson, que acabou ficando na guarda do André. O André faz a esquiva, sai dos golpes retos ali do Anderson, consegue aplicar um ótimo golpe na região dele de cintura, mais um. Minha nossa, entrou ali, hein? Entrou a mão esquerda do André. Veio com tudo agora o Anderson. E tá aí. Soa o gongo e é fim de primeiro round. Sensacional, hein? Entre o Anderson versus André. O André está com o uniforme vermelho, os detalhes nas luvas em vermelho. O Anderson está com os detalhes nas luvas em azul e a camiseta preta. Boxe. Vamos lá, segundo round entre os dois. Os dois atletas vêm com muita determinação aí para tentar finalizar o combate nesse segundo round. Muitos golpes entrando ali na guarda um do outro. Tenta aplicar uma sequência agora o Anderson. Recebe o contragolpe do André. Clinch dos dois atletas. Separa o árbitro. Tenta mais uma vez chegar na região da linha de cintura o André. Segura na nuca, na cabeça. Toma alguns golpes ali na região da linha de cintura.
O árbitro interrompe. Tenta o Anderson aplicar golpes na região da linha de cintura do André. O André responde, inclusive, com um cruzado alto. Bate embaixo, bate em cima. Parece que agora os atletas já estão mais cansados e não vão render o mesmo que renderam no primeiro round. Baixa a cabeça ali o André. O André já está movimentando o protetor bucal ali de um lado para o outro. Parece que está um pouco incomodado com a respiração. E precisa aproveitar essa brecha aí o Anderson. Aplicou um bom golpe ali, um jab, um direto. Agora o André vem com tudo. Clincha o Anderson. Os atletas bem pertinho um no outro, sem contundência nos golpes. Tá baixando a cabeça demais. E já foi advertido pelo árbitro, inclusive, que o André tá baixando muito a cabeça. Nessa que ele abaixou a cabeça, o Anderson conseguiu aplicar um ótimo golpe nele. Tá aí o árbitro interrompendo a luta e mostrando que os golpes aplicados pelo André não podem ser desferidos dessa maneira. E tá aí, soa o gongo e é fim de segundo round. E o árbitro tá chamando a atenção, inclusive conversando com o André, aproveitando esse momento de intervalo do segundo para o terceiro round. Daqui a pouquinho tem o round decisivo. Bora, vamos continuando o combate. Agora vamos para o terceiro e decisivo round na luta de Anderson versus André Vitor. Aí os atletas se cumprimentam. Vamos com tudo para esse terceiro e decisivo round. A técnica ali já passou longe já, né? E os dois agora estão indo na raça, no coração, para lutar esse terceiro e decisivo round. Aí o árbitro pede para os dois pararem. E agora sim, no centro do ringue continua o combate, continua o terceiro round. Vem com tudo o Anderson agora. Tenta encurralar o André nas cordas, coisa que não aconteceu na luta ainda. Não pode empurrar. Muito bem orientado agora pelo árbitro. Vambora. Vem tentando fazer aproximação ali o André. Consegue acertar um cruzado por cima. O árbitro interrompe a luta. Pede para o Anderson não puxar a cabeça do atleta. Até porque no boxe essa modalidade é só soco. Aí você pode escolher onde é que você soca, da cintura para cima, pode meter a mão. Tá aí o corner, inclusive, um corner do André orientando ele. O corner dizendo que ele não pode puxar a cabeça, senão ele pode perder ponto. Tá aí o árbitro mais uma vez chamando a atenção dos atletas. O gás do André foi pro beleléu praticamente, né? Mas ele tem um coração de guerreiro. Continua no combate firme e forte. O Anderson agora aproveita a oportunidade para tentar encaixar alguns golpes, mas todos eles acabam ficando na guarda do André. Absorve bem o combate. Vamos lá, é o terceiro e decisivo round. Vamos ver quem vai vencer a luta. 10 segundos para acabar. Não vai dar tempo para mais nada. Tá aí. Vai soar o gongo. E soa o gongo. Fim de luta, fim de combate. Olha a luta mais parelha que aconteceu até agora aqui no Box Evolution. Box Evolution. Edição de número 4. Estamos com o resultado oficial deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, vitória por decisão dividida do córner vermelho.